Transurbe, Grande Bauru, Bauru Trans, Cidade Sem Limites. Presente sempre que você precisa. Precisou de água? Disque Mineral Vita 3277-6161. Água Mineral Vita 3277-6161. Lazer e diversão em um ambiente familiar. Barraca do Ademir, Rua César Cruz e Afrei, quadra 4, no Jardim Mendonça. Tem banheiro aí? Banheiro. Porque tem mulher. Nath Poupa. Atendimento 24 horas pelo telefone 3011-2824. Nath Poupa, 3011-2824. Esportivo Colorado você encontra no Bar da Dona Nena, a cerveja mais gelada do bairro, na César Cruz Siga Frei 428.
Precisou de água? Disque Mineral Vita, 3277-6161. Água Mineral Vita, 3277-6161. Transurbe, Grande Bauru, Bauru Trans, Cidade Sem Limites. Presente sempre que você precisa. Nath Poupa, atendimento 24 horas pelo telefone 3011-2824. Nath Poupa, 3011-2824.
parabéns. Legal, parabéns mesmo pela atuação da sua equipe. Uma boa sequência de campeonato. Obrigado. Então, você tem direito de chorar, porque chorar já é de nascença. Não chorar no barril. Então, eu acho que o campeonato. O campeão! Primeiramente, da emoção dessa final e de mais um título nesse ano de 2011. Agradecer a Deus pela noite, que a gente pudesse montar essa molecada aí, onde a gente montou a boa equipe, né, com essa molecada aí, para fazer 6 jogos, fomos campeão. Aí, muitas coisas aconteceu aí, nós tivemos que jogar cedo, 2 partidas, esse time para chegar a essa classificação. Chegando, hoje eu coloquei pros caras, falei, gente, pô, a gente já passou tudo sem passar. Aconteceu umas coisas aí que complicou o nosso time, né? O Cleiton me ajudou, ele teve que marcar. Aí deu essa complicação isso aí. Mas estou muito feliz, quero agradecer a Deus, né? E esse grupo maravilhoso aí, que em 50 dias ganhamos 2 títulos. Né? Isso daí eu fiquei inédito. Né? E foi uma parada dura, a equipe do Haas vendeu caro esse título para a equipe do Cometa. Parabéns pro pessoal do Haas. Eu acredito que vamos estar